Amigos do Sport TV, vamos para a primeira semifinal. Roller Grace enfrentando a Mauri Bittetti. Roller Grace da Academia Grace Maitá, Mauri Bittetti, Academia Carson Grace. É a primeira semifinal, categoria. Abençoa meu novo parceiro Sérgio Mendes. Que essa seja a primeira de muitas e muitas canções. Benção Will I Am, de todo Black Eyed Peas. Benção Baden Powell, de me deixar de herança, além de outras, esta canção. Abençoa Vinícius de Moraes, o poeta, o branco mais preto do Brasil. Saravá. Benção, samba da benção. Benção. Eu sou Marcelo D2, represento a LAPA. Peço a benção. Benção. Arte do encontro, eu me encontrei com ela. Se o samba agora tá na moda, eu tô na passarela. Se o Brasil foi 66, agora é 0-0. Planto amor, acolheu bem, é isso é que eu espero. De Niterói até Paris, de LAPA. Lenda urbana, só quem viu, só quem tava lá. Fazer samba com página é contar piada. E quem faz samba assim é que não tá com nada. É melhor ser alegre que ser triste. Alegria é a melhor coisa que existe. Mas pra fazer um samba com beleza, é preciso um bocado de tristeza. Senão não se faz um samba não. Porque o samba é a tristeza que balança. E a tristeza tem sempre uma esperança. E o bom samba é uma forma de oração. E o bom samba...